Jair Bolsonaro foi eleito, dentre outras coisas, para combater, né, o grande conglomerado da extrema imprensa, né, a imprensa que só joga contra o país, né, contra a direita brasileira, e em parte até que isso é verdade, né, é inegável que boa parte dos jornalistas brasileiros são de esquerda e boa parte dos jornalistas brasileiros sim confundem a reportagem de um fato, você noticiar um fato com as suas opiniões pessoais e deixam a própria opinião contaminar uma análise objetiva dos fatos, ou mesmo esquecendo análise, esquecendo opinião pessoal, mesmo a narrativa, né, dos fatos, né, o que efetivamente aconteceu. Oh, boy magia, afinal, de que lado você está? Pois muito bem, apesar de tudo isso, é claro que esse discurso é muito catalisado e exagerado pelo Bolsonaro de colocar a imprensa como o mal maior do país, da mesma maneira como o Lula fazia, né, uma clássica estratégia do bolsopetismo. Porém, dessa vez, nós temos, né, a notícia de que o Bolsonaro não vai cortar aí verbas de publicidade de grandes veículos de comunicação que ele diz combater. Pelo contrário, ele quer dobrar os gastos com publicidade, dobrar os gastos que ele tem com veículos de comunicação. Né, e todos eles, né, Globo, Estadão, Folha, que ele diz que são todos veículos comunistas que querem derrubá-lo a todo custo. Pois é, com a desculpa de que quer melhorar a própria imagem, com a desculpa de que está sofrendo muito, principalmente internacionalmente, portanto precisa dobrar os seus gastos com publicidade no meio da maior pandemia que a nossa geração já viu. Pois é, antes de continuar este vídeo, eu peço que você se inscreva no canal, clique no sininho para receber as notificações, comente aqui e compartilhe o vídeo com seus coleguinhas e deixe o joinha. Pois muito bem, Secom quer dobrar a verba para tentar melhorar a imagem de Bolsonaro. Notícia do Antagonista, que diz o seguinte, né? A Secom tá pedindo a liberação de 325 milhões de reais para gastar em publicidade ainda neste ano de 2020. O valor é mais do que o dobro previsto, que é cerca de 138 milhões de reais, né? Foi um ofício encaminhado para a Secretaria-Geral da Presidência, Secretaria de Governo e Ministério da Economia. E a Secom justifica com, por exemplo, matérias, né, dizendo que o Wall Street Journal, o Washington Post estão mostrando que o combate de Jair Bolsonaro à pandemia é de longe o pior dentre todos os líderes mundiais. Por causa desta e de outras notícias mostrando que o Bolsonaro é o pior líder mundial em termos de combate à pandemia, querem basicamente dar 138 milhões de reais para comunicação. Ora, se a grande preocupação são as notícias mostrando que o maior defeito, né, a grande deficiência do governo Bolsonaro no momento, né, a mais patente, é o combate à pandemia, que tal, em vez de gastar mais com publicidade, combater a pandemia? Lute com todas as forças, não vê que está lhe chateando, fazendo corpo mole pra lutar? Né, não seria uma coisa um pouco mais inteligente, né, mais eficiente, gastar os 138 milhões de reais pra contratar mais profissionais de saúde, pra construir mais leitos de UTI, construir mais respiradores, pra aumentar a estrutura, promover as políticas públicas de distanciamento social, que o Bolsonaro não fez até agora, né, promover, investir em pesquisa, né, a gente tem aí a UNED testando vacina de Oxford, várias outras instituições brasileiras testando vacina, pesquisando cura, enfim, trabalhando para tentar combater o coronavírus, e o Bolsonaro não, tá o quê? Preocupado com a própria imagem, querendo dobrar os gastos com publicidade, em vez de aumentar, utilizar esse dinheiro para gastar com pesquisa, com combate ao coronavírus, com o que realmente interessa, né? Não adianta você tentar salvar o governo fazendo propaganda, porque propaganda, papinho de aumentar gastos com publicidade, não vai salvar governo nenhum. E para terminar, de uma maneira muito trágica, cômica este vídeo, eu quero comentar também a notícia do Correio 24 Horas, que é o seguinte: máscara de gado vence concurso infantil lançado por Damares. Quem acompanha o canal lembra que eu disse aqui, né, que a Damares tinha lançado um concurso de quem fazia a melhor máscara, né, contra o coronavírus, apesar do Bolsonaro dizer, né, entre abre aspas, que máscara é coisa de viado, né? Então, o Bolsonaro promoveu um concurso para crianças viadas fazerem aí a melhor máscara possível de combate ao coronavírus, e o grande prêmio, né, desse concurso de máscara é passar uma tarde com a Damares e com a Michelle, primeira dama, né? E olha só, coincidentemente, quem ganhou o concurso, eu peço que coloque a imagem, editor, aqui pra todo mundo ver a máscara, mas deixa muito, muito, assim, não dá pra ver absolutamente nada do rosto da criança, porque a criança, coitada, fez a máscara na maior boa intenção, muito provavelmente influenciada pelos pais, e vai se arrepender disso no futuro, então não vamos expor a criança de maneira nenhuma, põe só a máscara que ela fez, mostrando que existe um reconhecimento oficial por parte do governo, né, que filho de gado, gadinho é. Muito bem, é isso aí, meus coleguinhas, abraço pra vocês, Deus tem misericórdia dessa nação.